Готови ли сте? Започваме да отброявам! 10! Да сме щастливи! 9! Да сме здрави! 8! Да сме богати! 7! Да сме късметлии! 6! Да се сбъднат мечтите ни! 5! Да успяваме във всичко! 4! Да имаме! Опа, чакай да добавиме! Много приятели! Ето ги приятелите! Много приятели! 3! Да правим добро, хора! Правете добро! 2! Да даряваме радост! 1! Да се обичаме! Честита Нова! Assista a este vídeo se quiser saber como se formam as cores do foguetão. Olá, eu sou o Zé Love, seja muito bem-vindo ao canal Ciência Mangolê. Um fogo de artifício é gerado basicamente pela combinação de pólvora, que é uma mistura de enxofre, carvão, nitrato de potássio ou clorato e perclorato de potássio, com um certo composto que irá determinar a cor da luz produzida na explosão. Geralmente, a descoberta da pólvora é atribuída aos chineses, assim como a criação dos primeiros fogos de artifícios para espantar maus espíritos através do seu barulho e do brilho, isso por volta do ano 1000 d.C. As guerras que foram ocorrendo ao longo dos tempos causaram o desenvolvimento de técnicas de trabalho com a pólvora e até a sua melhoria. Atualmente, as cores produzidas num show de fogo de artifício são feitas através de dois fenômenos, a incandescência e a luminescência. A incandescência é o processo de produção de luz pelo aquecimento de substâncias. Quando se aquece o metal, por exemplo, ele passa a emitir radiação infravermelha que vai se modificando até se tornar radiação visível. Isso depende da temperatura alcançada. Por exemplo, as lâmpadas incandescentes possuem um filamento de tungstênio que, ao ser aquecido, passa a produzir luz. Este fenômeno também é visto nos fogos de artifício, nos quais são utilizados metais como alumínio e magnésio, que ao queimarem produzem alta claridade. Por sua vez, a luminescência é o processo de produção de luz a partir da emissão de energia por um eletrão excitado que volta de um nível elevado para um nível menor de energia. No meu primeiro vídeo sobre átomos, vimos que eles possuem níveis de energia de elétrons. Inicialmente, os elétrons se encontram no estado fundamental, mas quando um elétron recebe energia, na forma de calor, por exemplo, disse que este elétron é excitado, passando para um nível mais elevado de energia. No entanto, o estado fundamental é mais estável que o estado excitado. Por isso, o elétron tem a tendência de voltar para o seu estado fundamental. Mas, para voltar ao estado de menor energia, o elétron precisa perder a energia que ganhou. Então, este elétron regressa ao estado fundamental, emitindo energia radiante sob a forma de um fotão de luz com uma determinada cor. Nos fogos de artifício, há um pavio que, ao ser acendido, inicia a combustão, fornecendo assim energia para os átomos dos elementos usados. Desse modo, os elétrons saltam de um nível de menor energia para um nível superior. E as cores são então produzidas durante a recombinação dos elétrons, ou seja, quando eles regressam para o estado fundamental. A luminescência é característica de cada elemento químico, e cada elemento possui níveis de diferentes valores de energia. Por isso, cada elemento químico emite uma cor característica. Por exemplo, a cor vermelha é produzida através do lítio e compostos de estrôncio. Laranja, através dos compostos de cálcio. Amarela, através de sódio. A cor dourada é produzida através de ferro e carbono. Verde, através de bário. Azul, através de cobre. Violeta, através de potássio ou até também de cobre. Branco e prata, através de titânio, magnésio, alumínio e etc.
Portanto, os fogos de artifício exibem cores diferentes devido à queima de diferentes elementos químicos. E da próxima vez que assistires a um espetáculo de pirotecnia, lembra que estás a ver um show de elementos químicos.